User left your channel. Channel switched. Microphone activated. É. Só tá nós mesmo. Tava. É, vamos fazer o Warzone 5 lá e depois ligou de todo, né? E o Cássio não vai logar hoje? Cássio não. Cássio mandou mensagem aqui dizendo que viajou. A mulher do cara tá botando ele pra fazer tudo quanto é coisa, mano. Não é que a mulher dele não deixa ele fazer nada, o cara nem joga, tu viu? Ontem ele entrou, a mulher tava dando patada no cara. Daqui a pouco ele larga de novo, mano, porque ele não aguenta não, tá ligado? O João falou que ia voltar também esse horário, mano. O João falou que ia voltar uma hora atrás, sim. Ah, era 8 horas, né? Falou. Ele dormiu também, mano. Certeza. Certeza. Aí cadê fica o teu tubarão amigo? Aí. O sorteiro lá, o Luiz. O Luiz também deu uma saída, mas ele já vai voltar e entrar, né? A Bia também, né? Alguém me ligou, mano. Vai fazer? Não, alguém me ligou no celular mesmo, mas não tem o número aqui. É Bia. Acho que não. É DDD da minha cidade. Ei, Azurinha, quanto tempo que eu não visito vocês? Eles abriram o bestiário aí também. Falta pouco da roxa. Ainda falta bastante, né? Da roxa falta pouquinho. 2,5 a hora nas Azur. Suavão. Sem estamina? Tá, é, sem estamina. Sem estamina. Tô com 37 horas de estamina. Eu vou fa Vamos fazer a Warzone 5, mano, que a gente já tá com Codal, tá ligado? E depois a gente pagou tudo. Eu já comecei a mandar mensagem. Eu mandei mensagem pros caras lá no WhatsApp. 115-086. Bom, pelo menos cansei no meu MS hoje. Você pegou quase dois leves, né? Quase Total. dois. Não fosse aquele cara querer reportar lá, velho. Eu tava sem potion pra dar pro cara lá. Tipo assim, as potion que eu tinha era da Store. Potion Ah, que tava lá comigo. Da Store não. É, da coisa lá, tá ligado? É, da box lá.
Falou, se fizer agora às 9, dá pra fazer que horário ou outro? Uma da manhã. Mano, esse celular da minha irmã que eu tô usando aqui, um velho que ela tinha jogado ali, que ela agora usa um iPhone. Mano, a desgraça fica sugerindo palavras, velho. Tem hora que você escreve o um negócio certo e envia. Quando chega lá, corrigiu sozinho. Olá, Marilene. Bora lá, hein, que eu já farmando uma coisa. Bora, meu irmão. Vem. Vê aquele rapaz lá, o 15, ele vai logar? Eu acho que não. Eu, Trevas. Deixa eu ver quem mais. É eu, Trevas, a Bia. Bia tá online, o Ifa tá online. Eu, Trevas, Ifa, Bia. Robson. Vai ter alguém caçando aqui, mano. Porra de bicho morto.